certo muito obrigada Leonardo boa noite a todo mundo bem-vindas bem-vindos bem sempre um prazer a gente se ver nesse nesse encontro né <coughs> <coughs> perdão é... <coughs> é hoje então como conforme o nosso <coughs> perdão a gente usa muito, fala muito, e aí, às vezes, a garganta fica um pouco seca. E, então, conforme o nosso programa, hoje, como o Leonardo lembrou, é a nossa oitava aula, é a segunda do módulo, do terceiro módulo desse ciclo de encontros dedicados a Dante, mais específico sobre, como eu escrevi, escrevemos encontro infernal, ou seja, é, entre os muitíssimos encontros que Dante faz tem com vários personagens em toda a comédia nesse caso especificamente no Inferno escolhi três é, muito conhecidos muito famosos muito extremamente bonitos e importantes, pregnantes, né, intelectualmente para <coughs> é, para fazer uma leitura com vocês Eh, depois, il primo foi Paolo e Francesca, esse è sobre Ulisse, è il canto di Ulisse, è sobre Ulisse, l'incontro con Ulisse. E próxima, o prossimo incontro, che sarà o último dessa, desse, desse ciclo, è Ugolino, eh? increscendo, cres in crescendo, veramente, dramático. oggi, eh, então. <coughs> famosissimo, importantissimo, eh, concettualmente, canto 26 do inferno, in cui Dante incontra Ulisse. Eh, Stiamo, só para colocar, con relação à arquitettura, a estrutura do Inferno, estamos, eh, Dante e Continuou sua caminhada e agora está junto de Virgílio no, na ottava Bolgia, ou seja, o, o, o oitavo círculo. Bolgia é um, uma, uma aglomeração em forma circular, da parte eh, que também em italiano Bolgia é sinônimo de confusão, caos, agremiação forçada. forçada e, um, caótica e, e negativa, bolgia tem um, uma conotação altamente negativa. Tipo quando você a gente entra, quando entrava, né, e, em ambientes muito cheios de gente, de pessoas que tem muita confusão, que tem até uma certa violência, que pode ser tanto concreta quanto uma tensão, enfim, uma grande, um grande caos se diz em italiano, é uma bolgia, mas que bolgia? Ou seja, tinha muita gente, muito complicado, muito, com esse também valor agregado de violência, de tensão forte. Né? E, não casualmente, Dante está na oitava bolgia, que é a oitava repartição da parte mais profunda e onde se castigam as almas piores do inferno, ou seja, assim chamado, malebolge. Quando a gente, <coughs> desculpa, na outra aula, a gente no outro encontro, a gente viu Paulo e Francesca, estávamos no começo do inferno, vocês lembram? Era justamente o segundo cerchio e, hum, o segundo girone, perdono perdonatem e ao início do inferno. Onde se castigavam os luxuriosos, pecado, obviamente, que merece, por parte da cristianamente, o castigo eterno, mas em uma parte mais, digamos, a primeira parte do inferno, antes de Mal e bode, a parte mais, não digamos, nobre, mas as ainda preserva uma certa dignidade do mal, digamos assim, do pecado, e, e, e do castigo. É, mas essa parte de malebolge, é como diz o nome em italiano, malebolge, é, bolge, ou seja, círculos do mal, cativos, negativos, é, malvados, pérfidos, enfim. Então, estamos muito próximos do centro do inferno, vocês lembram o inferno é um funil, né? e no final, no centro, mas que é o final do inferno, no ponto... Mais terrível de todos está enfiado. A gente vai ver com o Golino um pouquinho, começo dentro de uma de um mangue gelado. Eh, o próprio Satanás. Então, quanto mais Dante se aproxima do fundo do inferno, piores os pecados, piores os castigos. Eh, e eh, digamos mais eh, próximos do mal absoluto que representa Satanás. Só que Nesse caso, obviamente, Dante, como já tivemos ocasião de dizer, ele, para fazer a Divina Comédia, ele é seguindo estritamente a, o desenho cristão, a, digamos, a, a doutrina cristã da época, é, mas se permite, como autor, como cristão, como ser humano, como artista, como é poeta, sabe, de como dizer, diferenciar, mesmo num... Ponto mais hum, terrível do inferno de fazer diferenças entre os pecadores. O próprio Golino, veremos, né, que está ainda mais abaixo do que Ulisse, l'Ottava Bodja. Hum. E esse é o caso de Ulisse, não por isso. Dante não o castiga, ou seja, o coloca no inferno, em é um dos pontos mais terríveis, como eu fa falei. Mas Ulisse, que todos no enfim, que todos conhecemos, cumprimento a todo mundo que está entrando, tá? Bem-vindos, bem-vindos. <coughs> Ulisse é um personagem, é, assim, não foi, não foi criado por Dante, é um personagem da história grega, na mitologia verdade da história grega, Rei de Ítaca, e um, um dos reis, ou seja, daquela. Da, da Grécia, aquela Grécia que não era ainda um, uma nação, obviamente, mas que aí já tinha uma identidade cultural, intelectual fundamental, aquela que nos fundou, apesar de tudo, né? É, que era aquela uh, que Homero cantou na, nos poemas dele e, e, e que uh, formava essa. Essa, essa continuidade, digamos, cultural, esse núcleo de civilização que depois foi, depois da conquista romana, foi continuada pelos romanos, é? E que continuou com todos, enfim, os defeitos, as falhas, obviamente, pela Europa moderna, pela nossa modernidade. E é que podemos fazer um balanço, digamos, né? Mas só. per ad storicamente, Ulisse, re di Ithaca, uno um dei personaggi politici dell'epoca di Romero, più eh, importanti, più politicamente rappresentativi, e, e, e eroe de, dell'Odissea, uno um dei poemi fondamentali della nostra cultura. e que participou da Guerra de Troia isso acho que todo mundo sabe né do famosa da Guerra desencadeada pelo, pelo rapto de Helena Helena uh, rainha de Esparta mulher de Menelau Pelos Pelos Troianos ou seja aquilo que foi interpretado como um rapto por causa por parte de Paris Paride e que, na verdade, ela se apaixonou por, enfim, e que desencade... desencadeou, perdão, por razões poéticas, essa epopeia, esse, esse, essa, essa época que é Ilíada e Lodisseia, a Guerra de Troia, que, na verdade, que te houve, aconteceu de verdade, e que, na verdade, pelo que os estudiosos sabem agora, né, com, graças aos estudos, os estudos, históricos, econômicos, arqueológicos, foi uma guerra, na verdade, por razões de supremacia uh, territorial e econômica. Mas que teve também, que Homero eternizou também com uma razão poética importante, que foi esse uh, rapto de Helena. Hum, e a vingança, digamos assim, a guerra, a vingança, não, como uma questão de justiça que os gregos reivindicavam para reobter Helena, Helena, para ter uma justificação, digamos, nobre dessa guerra, né? É, essa guerra durou, o cerco a Troia durou 10 anos, é, depois se concluiu com a vitória dos gregos e a aniquilação de Troia e a volta de Helena para a Esparta, tudo bem, e a Odisseia está contada na Ilíadas, ilio é a palavra grega por Troia, né? e, que não vou falar agora, obviamente, em que já Ulisses aparece como personagem, mas não, não é o principal. É um dos mais importantes, mas não é o principal. Mas Homero escreveu Homero, que responde a, ao, perso, ao autor Homero, escreveu uma outra, um outro poema épico, que é Odisseia, que é a história da viagem de volta à Ítaca de Ulisse ou Odisseu. Essa viagem também durou 20, 10 anos, perdão. Portanto, ao todo, Ulisses ficou ausente de Ítaca 20 anos, voltando depois eh, com muitos percalços que são narrados na Odisseia, eh, que é um poema maravilhoso, também de aventuras. Eh? E agora vamos. Dizer mais, obviamente, a respeito do Dan Ulisse de Dante, né? juntando com o Ulisses de Dante, e voltando para a mulher dele, Penélope, que acho que todo mundo sabe: Penélope que esperou o marido durante 20 anos, sem saber nada, se estava vivo ou morto, porque todo, depois do, da, do cerco, da vitória sobre Troia, todos os heróis gregos voltaram para casa, mas o, o disseio, uh, Ulisse Ulisses, não tinha voltado. Por porque ele teve muitas aventuras, ficou desviado do caminho dele, até por questões, por várias razões, em parte devidas às aos, aos, intrigas dos deuses. Vocês sabem que os, a mitologia grega, os gregos, os deuses, se intrometem nas questões humanas o tempo inteiro e definem de um jeito ou de outro, usam os seres humanos como joguetes, se o ser humano deixa também, né? justamente o de céu, Ulisse, perdão, vou dizer Ulisse na língua italiana, não permite totalmente, mas mesmo assim, obviamente, ele é um homem sedento, é o mais inteligente, isso já na Ilíade, Ilíada é representado, representado assim: é o mais inteligente dos heróis gregos, é aquele que personifica as qualidades, as qualidades, dos gregos com relação também aos troianos então ele é inteligente hábil, astuto enganador ele sabe usar bem a palavra ele usa a língua magistralmente para convencer para enganar nesse caso no caso da guerra os inimigos mas também os companheiros dele que é exatamente isso segundo na versão de Dante então só para completar essa Realmente sucinta a apresentação de um personagem tão complexo como Ulisse, mas que é necessária para ler o, o canto, é, de, é importante dizer que Ulisse medieval, ou seja, a, a, aquele personagem que chegou até Dante, não é somente aquele grego de Homero porque é um personagem tão denso de significado, tão vivo, vital, importante para a nossa enfim, definição literária, cultural, que, à medida que o tempo passava, ele ficou vivo, um personagem que não, não digo não, parou, tipo Aquiles, um pouquinho parou no tempo, digamos, na verdade houve também leitura de Ulisses, mas não, ficou meio engessado, não, Ulisses não, foram eh, significados, eh, atribuições diferentes, históricas, mitológicas, lendárias, eh, que se agregaram, foram agregadas ao Ulisses, e o Ulisses que chegou até Dante era o resultado também desse conjunto, desse sincretismo da cultura grega clássica, e da cultura medievale moderna, medieval. moderna, passando per la eh, latinità, ovviamente, portanto Ulisse che aveva tido, oltre a quello che Omero scrive na Odissea, aveva altre avventure diverse che non sono in Odissea. E é, é que, inclusive, Ulisses na Idade Média era tido também uma das conotações do perso da personagem, era também de ser uma espécie de mágico. Né? É, fora assim, essa estratificação de significado que os grandes. Personagens, aqueles muito marcantes eh, que ficam na nossa imaginação poética, podem ganhar em épocas, obviamente, em que a literatura e a transmissão oral também, como era na época de Homero, eh, são muito mais significativas do que depois, um né, desenvolvimento e uma transmissão dos conhecimentos confiada também. A meios tecnológicos, que exula da mera transmissão oral, digamos. Então, é, pode se divulgar mais, mas talvez se possa até perder, perder perdão, em a agremiação de significado, em complexidade da personagem. Enfim, isso não vale para todas as personagens, obviamente, mas para o Ulisse, sim. Então, o, o Ulisse de Dante, que é Dante é esse personagem que também. É, não, nem volta para Itaca, não consegue, não, não chega a Itaca, contrariamente ao que o próprio Mero diz na Odisseia, Mas que, continuando o seu destino de peregrinações, de viagens, movido pela curiosidade, pela é, insaciável fome de saber, é, então tem uma razão intelectual com que Dante se identifica, é importante dizer isso com Lice, apesar de condená-lo. Uma viagem que Ulisse empreende, essa viagem perigosa, sem saber do seu destino, mas que ele faz apesar de correr risco e é que termina mal. E veremos como Dante o retrata, né? Porque ele continua e, a um certo ponto de suas viagens pelo Mediterrâneo, eh, chega, digamos, transpassa aquela que era considerada a fronteira moral Uh, religiosa, ou seja, uma espécie... Não se usa a palavra tabu, porque a palavra tabu, inclusive, não é na europeia, é, é da Polinésia, né? É, mas era um, como se fosse um, um tabu, ou seja, onde, segundo a mitologia grega, o herói, o semi-herói Heracles tinha chegado, que é o estrito de Gib Gibraltar, de Bilterra, ou seja, é um lugar que existe fisicamente bem reconhecível, Um, Eracles, nella sua stampa avventura, si era arrivato a Telà e tinha era un um marco per non seguir adiante, ossia non tinha passato dal Mediterraneo, perché Gibraltar è aquele stretto fra Spagna, tra Spagna, e Norte d'Africa, per além da qua ottenere l'Oceano. Quindi, Eracles si era arrivato a Telà e tinha era i suoi riguardi, come dice Dante, ossia un um marco, per dire che... O que era permitido, o ponto onde era permitido ao ser humano chegar, permitido pelos deuses, era ali, ou seja, que o homem não se atrevesse a ir além, né? além é, como, como viagem, como viagem física, mas é, obviamente, uma metáfora da viagem, do conhecimento e do aprendimento. Portanto, Ulisse é, sim, Dante é. condenna ovviamente per il suo atrevimento, per la sua come posso dire arroganza intellettuale, eh, ma eh, mostra egli também è un um altro Ulisse, so che qual è la differenza, ovviamente agora ma tenesse è è che è interessante per Dante mostra che Dante emprende sint a me una viagem onde Nunca ninguém foi, na verdade, com a exceção de Eneias e São Paulo, mas com a permissão divina da história, ou seja, o mundo do além. Mas Dante faz isso humildemente, aceitando humildemente, não por, so, por si só, perdão aceitando uma guia, que é Virgílio, que... É, liberada, digamos, permitida por Deus, ou seja, cumprindo um dever divino, o que de, de, Ulisse não fez, não em relação ao Deus cristão, em relação aos próprios deuses eh, gregos né? então Ulisse é aquele homem que usou, de uma certa maneira confrontar com a sua própria só com si mesmo com a sua própria inteligência eh, o, a, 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 divinidade, a, a divinidade e peca, assim, por um que se chama por, pela hubris, uma palavra grega importante, ou seja, pelo atrevimento, pela, pelo orgulho. Né? Ulisse é punido nessa oitava bolja, onde estão por um pecado. Essa, como vocês sabem, o Dante eh, associa a cada lugar do inferno um pecado, uma, um, uma razão muito clara. Né? Agora, isso não quer dizer que uma pessoa condenada, uma alma penada, seja culpada só daquele pecado, mas é o pecado principal, é e aquele que interessa Dante nessa sua viagem significativa modelar, exemplar, para todos nós uh, destacar e é o, pe o la a luta da é o lugar dos conselheiros fraudolenti ou seja, aqueles que aconselharam mediante a fraude os enganadores é como se pode enganar de várias maneiras, mas, sobretudo, digamos, um engano, enganação bem feita, medida pela inteligência, não pela força bruta, porque Ulisse não é um brutal, nem na. Obviamente, nunca representado como um brutal, tipo Aquiles, né? que é o maior dos heróis gregos, mas é um cara que só entende de armas. Não sei se vocês é, se estão familiarizados, mas eu lembro que quando a gente estudava na escola a gente sempre ai era muito bom fazia confrontações entre os vários heróis que são meio arquetípicos também né então ou seja os gregos também era muito diferentes entre si e, e Ulisses representa o poder da persuasão é, mas a persuasão não é não pode pode ser usada também com finalidade negativa para enganar Mera simplesmente não Somente para convencer alguém com base em eh, assim, razões lógicas, conforme um, uma certa equiparação com quem houve eh, de uma certa coisa. Não, a persuasão, ou seja, o uso retórico da língua, pode ser feito também com malícia, que é o caso de Ulisse, e uma e, malícia, arrogância, hubris... Despen... Des... eliminando, desculpa, não me lembro a nome da palavra, completamente, o, digamos, as diretrizes divinas. Portanto, isso é, a, a, a fraude, digamos, ou seja, a uso malicioso da língua, porque a persuasão se faz através, o exemplo é a língua. né? É, é, mas é, junto a isso tem, obviamente, o um pecado maior, que é aquele de ter desafiado os deuses. Deus, né? o que Dante, mas, no entanto, Dante respeita Ulisse como um exemplo, sempre com aquela, como posso dizer, não duplicidade, porque duplicidade poderia acarretar significados negativos, mas com aquela. Possibilidade de conter vários significados no ser humano, no comportamento humano, que, é, que não resolve né, completamente o problema. Digamos, poeticamente, sim, porque Dante escolhe onde colocar, mas humanamente, apesar de condená-lo, Dante, é possível ver isso, respeita Ulisse, né, E respeita essa sede de saber sede de conhecimento, que é a mesma que ele tem e que todos os homens e mulheres eh, civilizadas, cristãs, mas eh, dignos, digamos, de dignas desse nome, devem ter. Portanto, Dante não exclui, não é um obscurantista que elimina, que diz, taxa a, essa curiosidade, essa, essa, ser movido pela curiosidade, pela ganância de saber, taxa negativamente, não. Sò che questo tem che que essere fatto in uh, una forma uh, religiosamente, spiritualmente uh, corretta, cosa che Ulisse non fa. E ovviamente Dante, solo che Ulisse, scusa um Dante, fa di Ulisse un personaggio molto, molto contemporaneo. Ma, allora, a leggere un um bellissimo canto. E ovviamente, lei punito perché lei... Uh, acaba na, segundo essa mesma lenda essa mesma história de Ulisse, sobre o é, agregada essa história do mero ele le naufraga e todos morrem. Ele também, os companheiros que o seguem, ele vai para o inferno. Né? Vamos ler, então, o canto 26 vou... Começa com uma belíssima invectiva contra Florença. A gente começou o curso, vocês lembram, falando da questões política da contextualização de Florença na obra de Dante? Então, não vou me deter muito sobre isso, mas, é, então, repare que a gente tudo está... Si sì, ligando, digamos, eh, o se già da cioè, me, scogli, da me, por causa di diciamo. digamos, è una bellissima invertiva contro Florenza, che io voglio lì: godi, Florenza, poiché sei sì grande, che per mare e per terra batti l'ale e per lo inferno il nome tuo si spande. Fra le ladroni trovai cinque cotali tuoi cittadini, onde mi ven vergogna, e tu in grande orranza non ne sali. Ma se presso al mattin del versi sogna, tu sentirai di qua da picciol tempo di quel che prato, non c'altri, tagogna, e se già fosse non saria per tempo, che fossei da che pur de che pur esser de che fossei da che pur esser de perdonare, che pur mi graverà con più mattempo. Então, os primeiros 12 versos são essa terrível inventiva famosíssima com relação à Florença, a sua própria cidade, é assim, sarcástica, né? que diz, goze, começa com esse verbo fortíssimo, Goze Florença, já que você é tão grande que bate suas asas sobre mais, sobre terra, ou seja, você se acha, você se lembra, né? Que várias vezes a gente ressaltou isso, maior que todos, né? E enquanto no inferno o seu nome se espalha. Por quê? Porque ele encontrou um monte de pecadores florentinos, não é? Vocês lembram? Ele faz questão de ressaltar como a riqueza, o extremo assim, progresso de Florença que até, uh, de, um, provocou uma corrupção dos costumes, uma corrupção moral que faz com que um, a cidade é, é, se auto honra tanto é tão tida, mas na verdade ela vai contra os, os volere uh, Deus hum. é, e anteriormente no girone anterior no bode anterior o Dante tinha encontrado Iladri ele, entre esses ladrões, achou vários florentinos. Então ele se remete a isso: ele diz, entre os ladrões, encontrei cinco teus cidadãos que eu tenho vergonha, por causa dos quais eu tenho vergonha, você não sobe, a sua honra não aumenta. Cinco, inclusive, ele usa cinco como número assim simbólico, cinco é um número, na numerologia pitagórica da Divina Comédia, cinco números. Em geral, sempre usado para questões moralmente negativas. Bom, não, não vou falar mais, tá? Senão a gente não vai para frente. Mas, se perto do começar do dia se enxerga a verdade, ou seja, quando a gente está prestes a se a acordar, se vê a realidade, você vai sentir que daqui a pouco tempo vai se acontecer aquilo que. E ele cita uma cidade, uma casualmente, entre as muitas inimigas de Florença, Prato, que fica a 17 quilômetros de Florença. Uma cidade linda, pequenininha, sempre foi muito rival de Florença. Bom, na Toscana, Toscana tem muito esse campanilismo essa, ou seja, essa a, a, paixão local pelo próprio bem, está mesmo uh, em detrimento do, do, do entorno. Então ele, ele cita essa cidade que é linda, eu gosto muito de Prata. E, e mesmo que fosse, que tivesse já sido Seria ainda pouco, diz Dante, continuando essa invectiva. É, que seja, então, já que deve ser, ou seja, ele é de Florença, mas ele é diz: já que deve ser, que ela, Florença deve ser punida, que seja punida. É, de, porque assim não vai, não, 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 não pior me graverá, é, ou seja, não vai mais me preocupar é, quanto mais tempo perco atrás disso, diz Dante. É, também é um desabafo, digamos, né? Noi ci partimmo e su per le scale che ne avevano fatte Borne a scender pria, rimontò il duca mia e trasse me. E proseguendo la solinga via, tra le schegge e tra i rocchi dello scoglio, lo pie senza la mano si spendia. Então, agora c'è una parte in cui le rappresenta, eh, mostra come è um, difficile, o andare come è difficile, perché le vai tra Francia e giunto con. É, com Virgílio, é, subindo uma encosta, é importante dizer, o inferno cai, vai para o fundo, para baixo, mas em certos pontos do inferno, sobretudo isso em Malebolge, que é o caminho, que faz parte desse caminho, digamos, em ter que encontrar com o mal absoluto, Satanás, etc., mas em certos pontos tem umas subidas que depois descem de novo, com um abismo, de forma quase abismal, muito que representa obviamente a dificuldade do caminho, né? então ele está dizendo nós fomos voltamos a andar e eh, tem umas escadas eh, subindo essas escadas eh, que eh, antes eh, tinha uma uh, borns são no, sporgens, ou seja, lugares que você pode se apoiar, né? Quando você desce ou sobe, às vezes a subida, a descida é muito íngreme aí tem uma, não sei como se fala em português, uma parte da montanha que você pode se pegar com a mão para se ajudar na descida ou mais especificamente na subida, né? E born. É, então, é, o meu guia, Virgílio, subiu e me e, e continuiamo un cammino solitario fra le schegge tra i rocchi dello scoglio, sem sempre schegge, scogli, rocchi, perdono, dello scoglio, scoglio è montagna, seria a Recife, Dupont, eh, et, enfim, literalmente, scheggia è, quindi, questa idea di, Ai, não sei como se diz em português, que dizer, me escapa, mas eu sabia, justamente, esses lugares, esses pontos de apoio, mas que são ásperos, montanhosos, de pedra, né? E, e, am, e un pè non seguì se cioè a sé a mano, aiutava a subire, ajutava subì, per dire come era ingreme e sceo di eh, difficoltà giù cammino: allor mi dolsi e ora mi ridoglio. Quando drizzo la mente a ciò che io vidi, e più lo ingegno a freno che io non soglio, perché non corra che virtù non il guidi, sicché se Stella buona o miglior cosa mi ha dato il bene, che io stesso non mi invidi. E aí ele. Lembrando che lei sta scrivendo la Divina Commedia, dopo di de aver terminato questa viaggio. Então lei sta ora dicendo, e agora, condoio, sofro, quando, quando lembro, a quel momento io lamentei, io mi do, soffrii, e ora ancora soffro, ancora mi condò, mi soffro, ricordando, quando ricordo, uso la memoria, pelo che ho visto, aquilo che ho visto. É, controlo é, moralmente a minha inteligência, que é exatamente o que desculpa, Ulisse não fez. Então, já está antecipando o encontro com Ulisse. Pelo engenho a freno que eu não sou, ou seja, eu mais controlo é, a minha... mantenho o freio, né? a minha inteligência, a minha o governo moral da inteligência, mais do que o normal, porque Dante sabe muito bem que ele é enfim o, o valor que ele tem porque para que ele não seja guiado pela virtude ou seja é o, o contrário que Ulisse fez e é, é de forma que se uma boa estrela ou coisa melhor me deu bem que eu mesmo não me prive dela desse bem ou seja não me prive de que, de que forma me Lisonjeando, me pintando, ou seja, usando de arrogância enquanto escrevo isso. Né? Bom, a Stella Bona, só para fazer uma pequena, porque é o signo zodiacal de Dante, que é o mesmo meu, que é Gêmeos, mas assim, né? deve ter vários geminiano mas. e le accreditava, influx, diciamo, fazia parte della scienza, un influxo, inclusive, desde Aristotele, nella verità, da se strenno, segni zodiacali. Buono, eh, Quante, qui te una bellissima immagine poetica, una similitudine famosissima, con u da villa du campo, Quante il al poggio si riposa, Nel tempo che colui che il mondo schiara, La faccia sua a noi ti è meno ascosa, Come la mosca c'è dalla zanzara, Vede lucciole giù per la vallea, Forse colà dove, dove vende in meara, di tante fiamme tutta risplendea l'ottava bolgia, siccome mi accorsi, tosto che fui là, vel fondo parea. E le fa una comparazione, entra come un uomo du campo che riscansa no na poggio, nella collina, in quel momento che... Que, O, o sol começa a se pôr, porque depois de um dia de trabalho né no campo, aí ele começa, o homem do campo descansa um pouco, né e para um pouco. Como na é mosca Céu della Zanzara, quando os pernilongos começam a aparecer, e não as moscas, que é o momento do entardecer no verão, né? pelo menos na Itália eu sei bem o que, que é isso quando começa a aparecer os pernilongos, é? Então, como esse homem do campo vê luciole, Lucciole sono ai o, o, vagalumes, né? Vagalumes o, o homem do campo vê no fundo, então ele se descansa um pouquinho e olha para o vale e vê aparecer. É tão lindo. Eu sei muito bem o que dá. Eu vejo essa cena que eu vivi tantas vezes na Itália, no sítio, no campo, e que em parte mudou não somente por causa da pandemia, mas por causa da poluição do ambiente porque vaga lume só dá onde a natureza ainda é bastante preservada então eu lembro quando era criança tinha muitos vagalumes no, pelo menos na toscana enfim, onde a gente e depois fora minguando porque eu, mesmo lá que é uma região maravilhosa muito preservada mas assim ultimamente havia mais Agora não posso ver mais, mas enfim, eu vejo essa cena e vocês sabem. Então, vê a, uh, os vagalumes lá no vale, onde ele faz os trabalhos de campo, vendêmia, faz a vendimia, usa o aratro. Assim, todo vale, toda a lotava bolja, que ele está vendo de cima do penhasco, que ele está, chegou lá com, com o vigílio, e e vê... un valle, l'ottava bogia, toda che splendessia dessa luces, assim come vi quando sceghei insieme a desse pegnasco. E qual colui che si vingiò con, con gli orsi, gli del carro dell'Ial di partire, quando i cavalli al cielo erti i vorsi che non potea si con gli occhi seguire, che il vedesse altro che la fiamma sola, siccome sì come nuvoletta in su salire, tal si muove ciascuna per la gola del fosso che nessuna mostra il furto, e ogni fiamma um pecador em vola. Então ele faz uma outra comparação com um episódio da Bíblia que não vou agora, que é o, o profeta Eliseu que hum, fez um, uma se vingou de algumas crianças que tiravam sarro dele, matando as crianças. A Bíblia é um livro belíssimo, muito violento, e que também, segundo esse conto bíblico muito moralizante, foi levado ao céu. Hum, Eh, pelo carro pelo, pelo cocchio per un carro trainato por um, cavalli di altro profeta anteriore che Elia cioè Dante ha presenta immagine perché perché eh, come un pretesto poetico diciamo un'immagine poetica para quando eleve i cavalli us cavalos che tirano eh, come si dice che a hanca penga o carro e che levantam ao céu, é uma visão, enfim, essa cena famosíssima, até em todas as Bíblias ilustradas, eu tinha, enfim, essa cena, e que não podia seguir com os olhos esse movimento do carro, porque só via a chama dessa subida repentina, ou seja, é, tem um carro com Eliseu que sobe ao céu, uma ao céu, mas não se vê bem o carro, se vê o efeito da chama, então, e Dante diz como, como aquela, aquela essa imagem da Bíblia que mostrava somente a chama do carro de Eliseu como uma nuvem que subia para o céu. Eu, assim, cada eu, cada chama, cada luz, toda luz que Dante vê na oitava bolgia, de cima do penhasco, e na verdade a gente mostrou uma imagem né? Aquela, acho que está no final, né, Leonardo? Eu não lembro mais onde colocou. Aqui, pois é. é então, da, mostra Dante que junto de vídeo vê as chamas, lá embaixo vê toda chama lá na oitava bolja se movia, não vale, e que, porque nenhuma mostrava aquilo que escondia, porque dentro da chama há algo, alguém, mas, mas não mostrava. come se rubasse i peccatori che stavano là dentro eh? pa, io stavo sopra il ponte a vedere il surto sicché sì io non avessi un ronchion preso, caduto, sarei giù senza l'urto, so, cioè io stavo in un ronchione e sono qui, realmente è essa e sono nesse Nessa margine do penhasco e, e, surto di pé paravete dante è curioso lembre lembremos isso, che sa bene fa parte da sua tarefa come viaggiante De fato, di fatto di maniera che se non ti avessi segurado a montagna io teria caído tranquillamente baixo. E il duca che mi vide tanto atteso disse: Dentro dai fuochi sono gli spiriti, ciascun cioè si fascia di quel che è, incisi, è inciso. E Virgilio disse: Perché mi vide tanto attento, mi disse: Dentro di de cada chama tem os pecadores, eles estão come dentro di de un, de un feixe di un feixe, diciamo che è a chama daquilo che os consome, ossendo a chama. A, a chama os prende e os consomme al mismo tempo, maestro mio risposi. Io per udirti sono io più certo, ma già mi era avviso che così fosse, e già voleva dirti chi è quel fuoco che viene si diviso di sopra che par surgir della pira dove Teoche col fratello fu miso. Aí Dante, che durante se cammino e un pochino subiu no tamanco, come a gente diria, ossia e ele fica mai seguro con relazione. ao começo do inferno, e ele até ousa, não, enfim, com respeito, mas responder a Virgília de uma maneira meio sabichonzinha, né, dizendo, dizendo oh, é literalmente a resposta de da Dante, meu mestre, mestre, eu agora que você me respondeu, me explicou, tenho mais certeza, mas eu já tinha entendido aquilo que eu tinha já entendido, mas, um, mas queria te, já que estava para te perguntar, o eh, que, que, que é aquele fogo que chega, eh, que aparece dividido com duas, eh, eh, como dois chifres, duas, duas corni, eh, como ele diz, como hm, para cima, que parece como surgir da fogueira como Eteocle, Eteocle com o irmão dele? Também aqui referência é. un episodio mitologico da Tebaida, Tebaida sì, che è un poema eroico di Stazio, a partire, o seja, un poeta latino che Dante ama moltissimo e che si ispira molto per la Divina Commedia, ma che è a partire di una lenda grega che è, episódio eh, episodio storico, che è I Sette contro Tebe, e também uma tragédia grega, ou seja, a che Sete heróis gregos fizeram contra os inimigos políticos deles, que era a cidade de Tebe, Tebas, que era governada por dois irmãos que, que se odiavam, né? Eteocles e Polinice. E diz a lenda que eles se odiavam tanto, eles morreram no, no cerco de Tebas, e eles foram colocados para queimar, mortos, em cima de uma fogueira. E a chama se dividiu. A chama que queimava os corpos deles se dividiu em duas línguas, porque eles se odiavam tanto que isso se repetiu, é, né? assim, nessa nessa fogueira. Aí diz Dante, ele vê essa chama, todas as chamas são únicas, só vê uma que é dividida em duas, dois chifres, né. E Virgilio risponde, rispose a me là dentro si martira Ulisse e Diomede, e così insieme alla vendetta fanno come l'ira. E dentro dalla loro fiamma si geme l'agguato del caval che fe la porta onde uscì dei romani gentilseme. Piange, uh, sì, uh, sì. Piangevi si entro l'arte perché è morta, dei dammi ancorsi dol d'Achille e del Palladio, pena vi si porta. Uli, uh, desculpa, Virgílio responde. Dentro dessa chama, se si, sofrem, se si, lamenta pelo pecado né, deles, pelo castigo deles, pelo pecado, pelo castigo. Ulisses e é Diomedes. Então, Diomedes é outro herói grego que é companheiro de todas as aventuras de Ulisses. Só que ele não tem a mesma estatura. Ele também é esperto, enganador, mas ele é como a mão de obra de Ulisse, digamos. Ou seja, tem uma enorme diferença entre Ulisse e Diomede. Mas, se vocês vão ver na Ilíade, e no não cê, obviamente, Diomede na Ilíade, Diomede é aquele que sempre ajuda Ulisse nos planos é, nos planos maliciosos, argutos, entendeu? Mas, obviamente, não ao, no grau de inteligência de Ulisse. Só que eles estão juntos na vendeta, ou seja, na punição, no castigo, como no, na cólera divina. É, dentro de sua chama, o que, que eles paga? O, o episódio do cavalo de Troia, que acho que todo mundo sabe como é que, que foi uma ideia de Ulisse de enganar os troianos, fazendo acreditar que os gregos, depois de dez anos, tinham deixado o cerco à cidade, eles construíram um cavalo de madeira, oco enorme, e deixaram na frente da cidade. Os troianos viram esse cavalo um, um dia depois da noite. E os gregos, na verdade, um grupo de gregos estava dentro da barriga do cavalo, porque o cavalo era oco, então havia um grupo de guerreiros gregos, e os outros se esconderam. Só que, eu não lembro se afundaram ou esconderam os navios para fazer acreditar aos troianos que eles tinham ido embora. E essa, esse, esse, essa enganação vingou, os troianos acreditaram, até porque depois de 10 anos não aguentavam mais a guerra. Teve lá o Conte, enfim, eh, colocaram um cavalo, acharam que o cavalo era uma espécie de préstimo, né, de homenagem aos vencedores da guerra, e colocaram dentro das muras da cidade. Aí, na noite, de noite, os gregos saíram da barriga do cavalo, incendiaram, todo mundo dormia, tinha festejado, bebido, etc. E colocaram o um incêndio na cidade, Troia acabou a guerra. Mas, desse episódio, Enéas, que era um dos Sobrinho do Priamo, rei de Troia, fugiu, ou seja, com o, o filho, o pai e a mulher que se perdeu, na verdade, enfim, conseguiu fugir, pegar um navio com alguns companheiros e começar aquela viagem que devia dar origem a Roma, porque essa é outra obra, Leneidas, de Virgílio. É, o Guia de Dante, que narra as aventuras, assim, a viagem de Enéas, fugido de, de Troia, em direção à Itália, com muitos também percalços, assim, mas o, as viagens de Enéas têm outro si, significado com, daquelas de, com relação a Ulisse. Então, mas o, fun, o futuro fundador de Roma, porque, então, de uma certa maneira, era necessário que Troia acabasse para dar origem a Roma, tá? E de onde então surgiram os romanos? Eh, se chora dentro dessa chama, a arte, a astúcia, a inteligência, pela qual de adania chorou Aquiles e eh, se sofre o furto do Palladio. Foram outras duas Obras inteligentes de Ulisse, ou seja, Ulisse para convencer. Não sei se talvez estou. Né? Mas é muito legal, na verdade, contar as histórias. Então, antes do começo da guerra de Troia, Ulisses. Não, desculpa, Aquiles, que era o maior herói grego, foi escondido pela mãe, que era uma de semidivinidade, porque a mãe Tete sabia que ele ia morrer no final da guerra, foi escondido junto a uma corte grega onde Deia da Mia se apaixonou por ele. E o escondeu de que forma? Vestindo de mulher. Então ele ficava no gineceu, que era a parte da corte dedicado às mulheres. Só que Ulisses e Diomedes ficam sabendo que como eles devem convencer Aquiles a participar da guerra de Troia. Né? Porque Aquiles está perdido, está se divertindo um monte com as mulheres. Né? E aí, Aquiles se traveste com Diomedes, eu acho a história mais linda de Tubáin, de vendedor, entra na corte das mulheres vendendo tecidos, joias. E a um certo ponto ele faz cair casualmente as armas de Aquiles no chão. E Aquiles, quando vê ressoar as armas dele, joga fora as roupas femininas e assume a guerra de Troia. É? Então, esse daqui é o episódio de, de, de Adamia. É, deixa de Adamia, obviamente, vai para ele. E o paládio é o furto da estátua de Pálade, ou seja, de Atenas, que estava em Troia, dentro de Troia, que o, ali Ulisse com Diomede rouba, e isso é um pré-anúncio da derrota de Troia. Ou seja, mas sempre episódios ligados à astúcia, à esperteza, à inteligência maliciosa. Né? Por isso que da Virgílio diz isso, a Dante diz, ali estão Ulisse e Diomede, que foram... fraudolenti, usare un da frauge come la gente sa ma una verità, è un peccato piovere e da chi che vai via. Se posso dentro da quelle faville parlare di sì, maestro, um, assente in piego e ripiego che il priego vaia a mille, che non mi faccia dell'attender niego finché la fiamma cornuta qua co vegna. Vedi che del disio ver lei mi piego. Dante, fica loco quando fica sapendo che sono Ulisse, Ulisse, perché lei che fa là, assolutamente, Ulisse, ahi. É porque, óbvio, né? ele sabe do valor de Ulisses. E aí diz, se aí usa uma, um pedido muito forte, muito reforça o pedido dele a Virgílio, diz, se dentro daquelas chamas estão uh, esses, Ulisses, mestre, eu te peço, repeço mil vezes, que, muitas vezes, que não me privem da minha expectativa, até que a chama chifruda porque estou falando né falei que estava dividido em duas línguas hein? chegue até aqui ou já se aproxime mais vocês lembram também Paulo e Francesca também ele se aproxima mais do penhasco também onde Ulisses está onde oh, desculpa lapsus onde Dante está é, veja veja bem veja que eu pelo desejo de falar com ele já me Eh, come si mi inclino con la sua cioè Dante non consegue si conter, le con te che è molto con boh io queria, confesso molto molto boh ed egli a me eh, la tua preghiera è degna di molta loda e io però l'accetto ma fa che la tua lingua si sostegna lascia parlare a me che ho concetto ciò che tu vuoi che sarebbero schivi perché fuori greci forse, del tuo detto. E' aqui è una bellissima, perché Virgilio disse: io, questo tuo pedito è molto lo... digno di l'ovul, perché ovviamente fai parte desse camminho, né, di questo cammino, di terribile, che Dante ti apprezzano, e io accetto quella, ma tu vai ter a avere la tua lingua, la tua maniera di parlare, la tua ritornazione, vai a che stare a altura. Lascia eh, parlare a me, ricordando che Virgilio non è qualcuno, É autor da maior poesia em língua latina, assim como Mero tinha sido autor da maior eh, obra em língua grega, e também aquele que tinha contado a história de Ulisse. Ou seja, não casualmente, Virgílio pode falar com Ulisse. Dante, então, vocês lembram no começo, dizem, ah, eu não quero perder eh, a minha salvação, porque eu me autologio, fundamentalmente. Aqui, ele dá uma mostra dessa. Humildade. E Virgílio diz: deixa falar a mim, porque eu entendi o que você quer, porque talvez eles teriam desdém, já que foram gregos, os gregos são, os, ou seja, não, não, os florentinos são os gregos da modernidade, digamos, naquela época, mas os gregos, obviamente, é, são a referência to, absoluta da civilização. Então, já que eles foram gregos, talvez, se você falasse, Dante, eles desenhariam suas palavras. Olha o que o Virgílio diz é diz: um, Dante aceita essa lição de humildade, né? Então, eh, pois que a fiamma fu venuta aqui, dove parve o mio duca tempo e loco, in questa forma lui disse: O voi che siete due dentro d'un de foco, se eu meritai di voi mentre ch'io vissi. se io meritai di voi assai o poco quando nel mondo le alti versi scrissi non vi muovete, ma l'un di voi dica dove per lui perduto ha E E então, eh, quando Asciama si è aperto oggi pare se Dante ci ha messo a descrição ou o discernimento de eh, Virgílio, escolher o momento, o lugar exato para falar a Ulisse, eh, gentilmente. E eu ouvi o Virgílio dizer isso. Ou você, com um tom altíssimamente nobilitante que usa, eh, que usa Virgílio para falar com Ulisse, E que, se vocês lembram, lembra, Farinata tinha, que é, é um herói negativo, mas está quase altura, digamos, né? uma, ou seja, nesse, não está altura de mas é nesse círculo de personagens maus, mas com uma nobreza, com a dignidade. Então, nesses casos, é, o Virgílio Dante, o, e os outros os personagens, usam essas fórmulas extremamente hum, retóricas, extremamente que denotam, connotam a... a o estatuto, estatura, perdão, moral dos interlocutores. Ou vocês dois que estão juntos em um único fogo, se eu mereci a atenção de vocês, quando escrevi os outros versos, ou seja, quando escrevi a Enedas, né? se eu mereci isso, obviamente uma fórmula retórica, lógico que Virgílio tem como falar, a Ulisse, é, não pare um pouco, mas um de vocês diga Onge moreo, come accontesse, onde che acconte, okay, le morì. E hai commessa, e Dante non disnada, Dante so ove, ma commessa a, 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 a un relato di Ulisse. Lo maggior corno della fiamma, antes, corno della fiamma antica cominciò a crollarsi mormorando, pur come quella a cui vento fatica. Indi la cima qua e là menando come fosse la lingua. <coughs> desculpa, que parlasse ditou a voz de fora e disse. Então, o chifre maior, porque tem uma diferença entre Ulisse e Diomede, a chama é única, eles estão juntos, estão, a chama é dividida, mas uma é moralmente superior até no mal, que é Ulisse, obviamente. Então, o chifre, a parte, a língua, o corno, né, superior, maior da chama antiga, Começou a crollar se a fazer assim, sabe? Como? como quando uma chama é mexida pelo vento. Vocês podem imaginar uma chama, uma chama de uma. Eu vento, né? Como faz a chama. É, então, aí, com, é, levando o, o, o cume da, da chama, né? Do, do, do corno, onde está Ulisse, quá é lá, porque ele começa a falar como se fosse a língua uma diretamente a língua tem é uma identificação entre o personagem e o órgão perceptivo, né, físico, corporal, que esse personagem sabe usar melhor que é a língua, não é nada é casual em Dante, né? Então, como se fosse uma língua falante, né? É, jogou a voz. Fora e disse, e a chi e le conta, quando mi dipartì da Circe, che sottrasse me più d'un anno là presso a Gaeta, prima che si ne la nomeasse né dolcezza di figlio, né la pietà del vecchio padre, né il debito amore, lo qual, la, lo qual dovea Penelope far lieta, vincer poter dentro da me <coughs> l'ardore che io ebbi, <coughs> a divenire del mondo esperto, scusate, <coughs> e degli vizi umani del valore. Ma misi me per l'alto mare aperto sol con un legno e con quella compagna piccola dalla quale non, non fui deserto. Então, Ulisse commessa logo, come si diria in latin, in medias res commessa. Cioè, quando io parci di Sirse, non sei chi conosce Odisse, ma una da Das aventuras principais de Ulisse, quando ele fica, apaixon, se apaixon, fica meio refém, meio apaixonado por uma maga, Circe, que se apaixona por ele e que transforma todos os companheiros de Ulisse em porcos. Então, com, usando esse artifício, ela consegue segurar Ulisse mais de um ano junto a dela. Onde era o lugar dessa Circe, que inclusive. Si tornò un sinonimo di mulher fatal, né? che è una maga, una maga. Eh esotica come è presentata per Virgilio, giunto di Gaeta, scusa per lo Omero, giunto di Gaeta, cioè perto di Napoli, no, una si che là nella campagna, prima che assim Eneas la nomeasse, perché prima di isso non si chiamava Gaeta, un nome romano, di esse luogo che ancora esiste, be bellissimo, che è il litoral eh, della campagna, prima ella eh, stava là. Eh, Não a doçura do pai, ou seja, o, o sentimento de doçura, de meiguice que eu teria como. Eh, de, desculpa, de filho, do, de pai, e o pai, porque ele tinha um filho que esperava por ele, que era criança quando ele partiu, e que ele deveria pensar no filho e que é adulto, quando ele volta para Ítaca não Odisseia ele já é adulto né? e que se encontra em Apuros e aí a Ulisse eh, volta a tempo para eh, porque ele será o futuro rei de Ítaca né, o filho de, de Ulisse nem o pensamento do filho nem a reverência que eu devia pelo meu velho pai, que ainda está esperando também nem o devido amor que eu deveria a mia esposa Penelope, che doveva lasciarla felice, nulla di questo sufficiente per vincere l'ardore che ho avuto di conoscere un mondo, di venire, scusate, del mondo esperto, E dos vícios humanos e da virtude. Ou seja, como eu disse no começo, a curiosidade, a sede de conhecimento é tão grande que ele também supera. Desculpa, já passei o tempo, mas eu vou continuar, tá bom? Vale? É, é, me, eu me. Coloquei a me stesso no auto, ma in prigione viaggio, ma so, somente con un pequeno navio di madeira e con quel gruppo di amigos, di compagni, che nunca mi deixarono sozini. L'un lito e l'altro vidi fino alla Spagna, fino al Morocco, l'isola dei Sardi e l'altra che quel mare intorno bagna. E le fanno, passei il mare della Spagna, il Marocco, nel no nord dell'Africa, a Sardegna, e le deixo tutto isso atrás, né? E a che le mache bagna tutto. Isso. Io e i compagni eravamo vecchi e tardi quando venimmo a quella foce stretta dove Ercole segnò i suoi riguardi, a ciò che più l'uomo che l'uomo più oltre non si metta dall'altra dalla destra mi lasciai Sibilla dall'altra già m'avea lasciata setta. E gli disse, no, io e i miei compagniere velhos, già cansados velhos né perché si era passato 10 anni da Guerra di Trono mais 10 da Odissea, quindi fazia molto tempo. Quando siamo arrivati a quella margine, a quel punto stretto, fu un um, um fiume, Onde Heracles, como eu falei no começo, então, marcou, fez o, o seu marco para que o homem não fosse, o ser humano não superasse, né, conforme assim, ordens divinas. E deixei, para a direita, Sevilha, e do outro lado, Ceuta, cidades da Espanha e da Africa oh, settentrionale no, do Marocco. ho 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 Gibraltar né? ho Lì O frati dissi che per cento miglia perigli siete giunti all'occidente, a questa tanto ho Virgilia dei nostri sensi che ho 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 fati não foste a viver como bruti, mas perseguir virtude e conoscenza. Famosíssima, ela diz. Então ele se dirige aos, aos companheiros, aqueles poucos que tinha ficado, tinha sobrevivido a todas as aventuras de Ulisse, Circe, Hesíclope, Il enfim, todas as aventuras. Então só que ele quer mais, mais, mais e ele convence, mas de uma forma maliciosa, usando da sua do carisma, da sua persuasão, da sua lábia né? Os os companheiros diz: "Oh, irmãos, que durante milhões de perigos ju, ju, chegaram a esse ocidente, porque a direção é de este de leste para oeste, né? A essa pequeno tempo que ainda nos sobra daquilo que nos resta da vida, né? Ou seja, a ideia é também de uma viagem já natural, digamos, só que Lice usa pelo próprio, pela própria satisfação, né? É, mas ele sabe, é uma viagem, aquela viagem existencial do ser humano, da vida para a morte. Então, ele diz: fato, tão pouco, a gente chegou até aqui. Não queira negar aos nossos sentidos o, a experiência. Daquilo que está além do sol, porque passando o Gibraltar, as colunas de como se chamava, se entra em um mundo proibido, que não se conhece, né, o que fizeram um pouquinho os navegadores quando foram à América, né, né, digamos, muito tempo depois. E não quero negar essa experiência, esse conhecimento, mas reparem que uh, Ulisses fala em experiência já, experiência concreta. Da, da natureza, da realidade, das coisas. Considerem sua origem, né? aí ele usa um trambique, ou seja, ele apela para esse sentimento de origem nobre do ser humano, porque não for, vocês não foram criados, não foram feitos para viver como animais, mas para se perseguir virtude e conhecimento. Tomara né? que ainda essa, esse, essa chamada fosse tão forte né, em várias situações que a gente vive. Vocês veem, ele usa de um trambique porque ele quer, por razões pessoais também, mas em si o desejo é nobre. Ou seja, Dante não condena esse desejo. É legítimo, é até obrigatório para o homem que quer. Se si aperfeiçoar. Só que, desculpa, Ulisse, o faz sozinho, desafiando a divinidade, ou nem se importando, nem desafiando, não se importando, não levando em conta, e, obviamente, enganando, isso. us compagneros che i miei compagni feci io sì arguti aguti con questa razione piccola al cammino che appena poscia le avrei ritenuti e volta nostra poppa nel mattino dei remi facemmo ali al folle volo sempre acquistando dal lato mancino se io tornei i miei compagneros tão desejosos con essa pequena oração essa cioè até ele quasi non desmere ma se le disse io Fiz um discursinho muito breve, mas eles ficaram tão, assim, muito. Então, de uma certa maneira, desprezando os companheiros que o servir, mas, assim, eu os convenci que eu não teria conseguido com... contener-lhe, eh, tratener-lhe, fazer com que eles não seguissem caminho. E, eh, virada a popa do navio para o Oriente, eh, com... le... fizemos dos Remo, uma imagem belíssima. dos remos, do, do navio, do barco, come le ase di un voo folle, loco, perché totalmente contro Dio, che eh, sempre indo in una direzione scherza, uh, orientale, dopo il sarcomone Tutte le stelle già dall'altro polo vede la notte, il nostro tanto basso che non sorgeva fuori del mar in solo. Eh, sì. Ele diz: a gente já uh, tinha visto todas uh, as estrelas do outro hemisfério, e o nosso céu estava muito baixo, uh, estava aos poucos emergindo do solo marinho, né, considerando que ninguém tinha feito isso antes. Então, é uma viagem rumo ao desconhecido, uh, e, assim, que ele. che non c'era mai finito. Cinque volte era acceso e tante casse, lo lume era di sotto dalla luna, poi che entrate eravamo nell'alto passo, quando mi apparve una montagna, bruna per la distanza, e parve mi alta tanto, quanto veduta non aveva alcuna. Quindi, cinque... Ah, sì, ma... expressão conceitosa para dizer que tinham passado cinco meses, tá? Quando cinco meses tinham vi, visto surgir a lua nova, ou seja, cinco meses, quando tínhamos entrado nesse caminho difícil, é, quando apareceu uma montanha escura pela distância que me pareceu tão alta quanto nunca tinha havido outra. Essa montanha do purgatório, é, que é... che Dante ainda deve enfrentar, né? Mas que um, Ulisse nem chega. Bom, também, como vocês podem ver, a gente passa do mundo enfim, Dante à contemporaneidade, medievale, alla medieval a, a mitologica, à realidade mitológica grega clássica e de novo a cristianità contemporanea a Dante, perché il purgatorio, inclusive era una idea, un molto che, di, di qua che non esisteva in epoca di, di, classico, neus greco, neus romano, romanos e dei di purgatorio, ma qua, eleve a purgatorio. Noi ci allegrammo e tosto tornò in pianto, che della nuova terra un turbo nacque percosse del legno il primo canto. Tre volte il fe fegirà... <coughs> scusate, no, oggi oggi... Il, eh, con tutte le acque... alla quarta levar la poppa in suso... e la prora ira in giù come altrui piacque... infine che il mare fu sopra noi richiuso... Eh, lui noi siamo felici finalmente di ver terra... ma immediatamente... questa felicità si tornò... chiodo... perché... da questa montagna è un turbino... che... Eh, si scioccò con un navio... Tão forte, no, no canto do navio, tão forte, o fez girar com todos o redemoinho de águas três vezes, e na quarta vez, no quarto giro, ele levantou a popa para cima e a prora, que é a parte, na verdade, inicial, né, da, foi para baixo, como outro piaco, ou seja, como Deus, né, segundo o desejo de Deus, porque. É, Ulisse é, é, é Deus é esse Deus cristão nosso Deus digamos a nós que opune né? é, a te que o mar se fechou sobre nós o seja, Ulisse <coughs> faz naufrágio bom o canto o canto não sei não tenho mais um perdão o canto acaba aqui de forma muito forte e coloquei algumas é inúmeras de imagens Sobre o canto di Ulisse, io non colloquei algumas, sì, algumas ovviamente molto contemporanee ma assim, se você il naufragio di Ulisse, essa montagna, la seconda, na verdade, non si parece nemmeno un poco com a montagna do Parogatório, è una immagine forte di qualche jeito, come Dante nos conta, mas, okay, uma, eh, pessoal, ma su che io colloquei per eh, un gusto mio ma che non colloquei o nome, Herman Melville, ovviamente, o, a obra prima, di Melville, non so se voi conoscete, l'era, ma se consiglio le perché è meravigliosa, che è Moby Dick, che è questa cassa eh, inesausta in del comandante a cab della para la Madeleina Bianca, non è il purgatorio, ma in un finale l'ho per non è per comunque matare. Essa, eh, questo mostro marino che già ha affrontato, che è la balena bianca, e che poi quando acha, eh, in un minuto, cioè, un libro è molto lungo, un romanzo... Grande Romance. No final o desfecho é muito rápido porque ele obviamente é um tem toda uma simbologia bíblica, religiosa, né, que é Melville usou e que me lembra muito. Ele também bom, me a balena branca pode ser tantas coisas, falaram que é o mal, falaram hum, a natureza, a força, uh, mas de qualquer jeito acaba Uh, come Ulisse, di una certa maniera è punito, rampona né, quando ele ave, no, fi, finalmente arriva a avere varasve durante la viaggio, nella verità. Il romanzo è narrato por Ismael, né, che è l'unico sopravvivente e testimonia del eh, navio il Pequod del capitano Acab, e quando finalmente arriva al che è la sempre FOSE, sempre, Eli Acab, fica tanto... Obsecato, che non mede nada, vai lá, tenta arpionare, ma la balena, con un semplice colpo di coda, eh, affonda la nave e tutti muoiono. Eh? Então, eh, solo un mio uma... gosto pessoal. Que... Enfim. Obrigada. Bom, se tiver alguma pergunta, gente, hoje passamos, eu peço desculpa, passamos um pouquinho do tempo, o canto de Ulisse é muito intenso, mas temos alguma, um pouquinho de tempo, obrigada, sim, para alguma pergunta, alguma... É, porque, ó, oh, a próxima é... Pois é, é um romance maravilhoso. A próxima, o Golino também é fortíssimo, né? É, vocês sabem, se preparem, então, quem sabe, depois, talvez, a gente possa fazer, não sei, uma espécie de reunião para fazer um balanço do curso, porque depois falta um pouquinho tempo, né, para, né, algo, é, é, sim, sim, é, Ulisse, Dante, certo, né, Gra Muito obrigada. Agradeço todo mundo que está né, que está escrevendo. E podemos encerrar, então, um dia grande. Se, se vocês de qualquer jeito a gente se vê daqui a duas semanas a, com a última aula desse encontro, a gente talvez possa fazer depois uma reunião de um balanço geral. Sim, a gente não tem um programa ligado uma leitura, a leitura na gente pode ser assim teremos tempo de, e eu devo ainda eu sei o que eu devo para vocês não tá bom ó oh, muito obrigada muito mesmo e, então é Gibraltar sim muito obrigada Leonardo então a gente pode encerrar Leonardo, é, é... <laughs> Leonardo. Opa, não, não te ouço, Leonardo. Sim, tranquilo. Nossa, Tra... Leonardo, eu posso encerrar, não se preocupe. Leonardo, tranquillo, io inserro e... e a gente volta daqui a due settimane. Ugolino, si prepari, eh? perché è bello tosto, va bene? Ciao, grazie, un bello grazie, obrigado. molte grazie a tutti, è un piacere. Leonardo, non ti preoccupare, chiudo io e poi ci sentiamo. Grazie, Leonardo. Ciao, professoressa, adesso... Ciao. Sto... Vai bem, vai bem. Você está tudo Bom, pessoal, obrigado, então a gente encerra nossa penúltima aula, passou rápido, né? É E é. aí daqui é. duas semanas a gente volta com a última e aí depois então quando a gente encerrar todos os encontros E a gente pode fazer um, uma reunião para um balanço geral Tá certo? É. É. Haverá é. outros, Dante não acaba é. nunca é. Certo? Grazie. A todo mundo. Grazie Leonardo, grazie a tutti. Ciao.